agora há pouco de que foi confirmado o quinto caso de malária aqui no estado. Mais uma pessoa que vem da cidade do Conde com essa doença. É, de acordo com a chefe do Departamento de Vigilância em Saúde do Conde, a Rogéria Gomes, dessa vez a vítima da malária é uma mulher de 27 anos que procurou a unidade de saúde, passou pelo exame e a suspeita foi confirmada. Essa mulher agora está no HU aqui na capital, no Hospital Lauro Vanderlei, onde está sendo acompanhada. Esse tem sido o hospital de referência para o tratamento dessa doença. Inclusive, a Rogéria explicou que é preciso que a pessoa fique internada, porque mesmo a doença não tendo aí um sinal de gravidade, no início do tratamento existem algumas reações, né, à medicação. E aí, por conta disso, a pessoa precisa ficar internada lá no HU, que tem sido o hospital de referência para o tratamento desses casos de malária que têm sido registrados aqui na Paraíba. O primeiro caso da doença, lembrando que o primeiro caso da doença foi registrado no dia 29 de março, né? O primeiro caso da doença aqui no estado foi no dia 29 de março. É uma mulher, né? A pessoa que foi picada pelo mosquito é uma mulher de 35 anos que finalizou o tratamento. Felizmente, todas as pessoas que foram contaminadas pela malária aqui na Paraíba responderam bem ao tratamento, se curaram e voltaram para casa. Agora, a vítima foi uma mulher de 27 anos. E agora, tá na